Como é seu nome? Tem que apresentar aqui o programa de culinária. Vai, vamos lá. O que você vai fazer hoje? Primeiro vai começar 3 ovos. 3 ovos. Você vai fazer o quê? Um bolo? Quantos ovos? Mostra aqui, ó. Ok, 3, sim. vamos lá. Como que é seu nome de cozinheira? Luna. Luna? Vamos lá. Na verdade, para fazer esse bolo, vai um ovo só, tá bom? Porque é outra receita. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Misture muito bem. A vovó parece um cocô. Bate forte, mistura forte. Vai misturando, cuidado pro ovo não voar. Um papagaio? É, um papagaio que voa. Tá misturando? Tudo. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora Agora vamos colocar um pouquinho de leite. Leitinho. Continua misturando. A vovó parece um xixi. Meu Ah. Deus! Faz cocô, faz xixi. Tá misturando? Tudo. Depois nós vamos colocar uma pitadinha de sal. O que é isso? Sal. Misture muito bem. Parece o que é isso? Parece mas parecendo um bolo. Aí, ó, você tá fazendo bolo de verdade hoje. Vamos colocar uma pitadinha de Chocolate. canela. Canela. É. 2 pitadinhas de canela. Pronto? É de todas. Isso é canela, não é toddy. Agora está faltando 2 coisas. O açúcar. O açúcar. Vovó, Oi, tá parecendo mamá. vamos lá. A gente põe qualquer tanto, entendeu? Porque tudo funciona com a gente. Não tem esse negócio de medida. Com a gente é assim. Vamos lá, Luna, misturar. Mistura aí o negócio. Tá bom. Tá misturando? Tudo. Eita, mãe. Tá parecendo mamá. Ai, meu cabelo tá puxando. Luna, o que é isso? Não sei. Fermento. Ah! O que é fermento? O que ele faz no bolo? Ela põe no forno. O bolo crescer. E é só porque não pode pôr muito. Mistura, Luna. Tá misturando? Agora tem que pôr. Agora o principal. Vamos lá, Luna, sem medida. Vai, Luna, mistura. Muito bem, Luna, mistura. Mistura, Luna. Isso, vamos lá. Deixa eu ajudar você agora a dar uma misturadinha. Peraí. Ó. Agora é assim. Parecendo um liquidificador, entendeu? Sim. Bem misturado, bem misturado. Bem misturado. Mistura. Bem forte, né? Porque tem que parecer uma batedeira. Nossa, olha aqui meus peitos, meu Deus. Vai ter que misturar mais. Vai. Deixa o quê? Prontinho. Agora a gente vai fritar. Fala que agora ela tá. E agora vai fritar. Mas mexer mais um pouquinho. E aí depois você vai mostrar como ficou. Fala lá pra câmera. E vai ficar bem legal. Isso, a gente vai fritar, depois a gente vai mostrar como ficou. Ó, vovó, eu Cuidado, quero não, fazer cuidado. xixizinho. Tá, vou pôr você pra fazer xixi, peraí. Aí, ó. Não chega perto. Cuidado, não. Luna. Sai de perto. Fica perto Vai não. lá fazer o xixi então, ali, que você já sabe tirar já. Oi. Vovó, olha aqui, parece um salgadinho. É, então. Vai lá fazer seu xixizinho então. Que já eu vou tirar os bolinhos pra você ver, tá? Chama a vovó a hora que você acabar. Olha. Au! Foi? Espirrei um óleo na minha perna. Olha lá. Peguei, filmei. Como é o nome disso? Bolinhos de chuva. Isso aqui. Essa água pra fazer o café. Isso. Leite que eu derramei. Isso aqui. Vovó, Eu derramei o leite.
Oi. Já acabou. Já acabou? Tá bom. Então, peraí. Você pode tirar esse aqui pra mim? Vou cair. Pode tirar? Pode. Mas na hora que você tirar assim, você tem que fazer balançar bastante pra ele não ficar encharcado. Pode ficar aqui. Luna, eu vou precisar da sua ajuda. Por quê? Porque eu tô fazendo o bolo, eu preciso testar isso aqui hoje. Pode ser? Tá bom. Tá bom que eu pedi. Pronto? Tá Agora eu vou precisar que você levante seu jardim hoje, tá bom? bom. Obrigada, viu? De nada. Então você tem que tirar logo, senão ele vai queimar. Tem um tiro, então. Tô fazendo. Tô reclamando. Vixe, vai chover. Ai. O que vai acontecer? Chover? Aí. Aqui. Isso, tá nublado o tempo, né? É. Nublado o tempo. Não só precisa ver, não. Tá bom, pode parar. Pronto? Pronto.